Então aqui é o famoso bebedor para as abelhas. A africana quase não pega água aqui, mas a sem ferrão, a pretinha aí, brabo, pira, arapuá. Aqui é o buraco dos pebas, como eles trabalham aqui, ó. A gente nunca pegou um bichinho desse, tem quase 10 anos aqui já. Eles sempre estão por aqui. Aqui é a cacimba, onde a bicharada bebe água, onde é tirada a água de todo o consumo dos bichos. Está um pouco seca devido à estiagem, mas ainda tem uma aguinha. Agora vamos lá no tanque. Aqui fica o tanque. Tem uns bichos aí, as rolinhas lá em cima. Nós pegamos elas aqui. Cacão, rolinha, pacu. Tem mais um cacimbão aqui, ó. Tá aqui, ver se nós pegamos um pouco os pássaros aqui. As abelhas não pegam muita água aqui não, porque elas não gostam muito daqui também não. Olha os cancão aí, ó. Pega os 3 aqui. Aqui. São lindos, né? Quando eu era criança eu pegava muito esses bichos na arapuca para criar. Botava na gaiola, ficava com o bichinho dentro de casa. Eles gostam muito de milho, né? São muito fáceis de ser capturados eles. Por isso que às vezes é fácil o povo pegar, mas aqui ninguém pega mais. Por isso que aumenta assim, são mansinhos. Eu tô a 3 metros deles, ó. 3, 4 metros, hein? Eles mansinhos assim, ó. Agora eu vou dar uma pausazinha para ir ali no outro bebedor. Olha o reprodutorzão aí, ó. Deixar o bichinho aí descansando. É aqui que as abelhas têm pegado água em grande quantidade, ó. Pausazinha aqui para mim passar pro outro lado. As abelhas têm pegado água, né? Pra valer, ó. Essa aqui é a tina de cimento, elas pegam mais do que elas encostam aí no cimento, ó, e vai sugando a água mais pura, né? Que a água aqui faz o trabalho ali de purificação. Mas o melhor bebedor para as abelhas pegar água é o de pedra, né? Então elas pegam no cantinho assim, porque é mais uma água purificada, né? Agora vou lá nas abelhas. Aqui tá o bebedor e ali a uns 100 metros está as abelhas, ó. Deixa eu ir lá, não dá pra ver daqui não, tá muito escuro por causa do sol. Mas naquele pontinho branco lá.
Então aí as abelhas na tela de sombreamento, ó. Então como eu tenho mais de 10 anos já mexendo com abelhas, são poucas, aqui são só 17 enxames, né? Tem mais um pouquinho lá na rua. E eu pretendo tirar daqui e levar tudo pro pé da serra, né? Então eu coloquei a tela de sombreamento, coloquei umas ali debaixo do joá, que tá até seco, né? Tem essas folhas quase, mas tem uma sombrinha. Então eu percebi que algumas abelhas que estavam no sol aqui, elas estavam produzindo mais mel do que mesmo as que estavam na sombra. Então como eu não sou um criador ainda, eu crio mais por hobby. Também porque eu estou me aperfeiçoando um pouco, já tem mais de 10 anos, já era para estar criando abelha. E hoje eu tenho só essas 20, acho que é 25 ao todas que eu tenho com enxame. E começam bem umas 40, né? Com seca. Então como eu estou ainda me adaptando, eu fico fazendo pesquisa para me ver. Eu coloquei elas aqui na sombra, mas as que estavam no sol estavam produzindo mais do que as que estavam na sombra. Aí eu botei na sombra porque o sol é muito forte, né? Também não é uma sombra muito grande, porque é só da tela, a tela só fecha um pouco do sombreamento. Aqui eu tô nas abelhas, ó. Tô sem roupa também, não tô mexendo. Elas estão mansazinhas porque elas estão trabalhando e eu estou por trás dela, não estou indo para frente do alvado, né? Então quando a gente vai para frente da colmeia, é claro que elas vão atacar. Por exemplo, eu estou por trás, ela sai por lá e ela não faz nada por enquanto, né? Então vê elas trabalhando. Mas quando elas me sentem aqui, elas já partem para o ataque. Essas aqui estão mais fortes, ó. É mais fácil essas dali que estão a 4 metros me atacar do que essas daqui que eu estou em cima delas. Eu estou de frente à entrada e da entrada elas ficam com os guardas já preparando o ataque. Essa daqui, por exemplo, ela está no sol durante a manhã toda, ela está no sol, né? À tarde ela vai pegar uma sombrinha aqui da algaroba, mas eu percebo que ela tem mais, trabalha mais, tem mais mel. Mas veja só a trabalhada que ela está dando, ó. Mostrar muito, porque elas estão querendo atacar. Então aqui tem uma que eu coloquei ela no chão, sentar nos cavaletes para ver como ela vai reagir sentando no cavaleto. Essa daqui passa a manhã todinha no sol. Quando é tarde ela fica na sombra. Então tem que escolher qual horário ela vai ficar na sombra. Então melhor ela ficar na sombra a parte da tarde que é mais quente. Então é isso aí, galerinha do YouTube. Aquele abraço de Zé do Mel Amorim. Fique com Deus e até mais logo. Dê o like aí no canal aí. Compartilhe o vídeo para que outras pessoas possam assistir. Eu agradeço muito pela participação de todos aí que assistem meus vídeos aí no canal. Um abraço a todos os inscritos. E até o próximo vídeo.